Fala galera, logo logo começaremos nossa live. Thank you.
Pessoal aí que estiver assistindo pelo YouTube, vou pedir para vocês aqui seguirem lá no Instagram, prof.thiago.carvalho, beleza? Fala, Vitor, beleza? Vai lá pro Instagram, velho, vou começar a live lá. De boas. E aí, pessoal, dá uma passada lá no Instagram, beleza? Que eu vou começar a live lá, tranquilo? Tem esse pessoal aí que tá acompanhando pelo YouTube, certo? prof.thiago.carvalho, certo? Eu vou estar lá fazendo a live lá pelo Instagram. Vou estar esperando mais um pouco aí para começar, tranquilo? Fala, Leandro, beleza? Felipe, aí no Instagram também. Logo, logo a gente vai começar aí, beleza? E aí, galera, vamos dar uma moral lá no Instagram. Tranquilo, pessoal? E no YouTube. YouTube! Se hidratem, galera. Vamos lá. Então, galera, é o seguinte, eu falei que era 6h30, 6h30, beleza? Então, de qualquer forma, vamos começar aí, tranquilo? Pessoal aí do YouTube, gostaria que vocês me seguissem lá no Instagram. Vamos movimentar a página. A live vai estar acontecendo aqui nas duas plataformas, mas Henrique, se puder dar uma moral lá no Instagram, beleza? É nóis, mano. Salve aqui também pro Rick, salve pra Rá Medeiros. Beleza? Salve pro meu brother Vitor Hugo aí também. A Kailane também, Pinheiros. Um beijo, boa noite. Então, galera, é o seguinte, né? Vocês vieram aqui justamente para saber um pouco sobre como estudar, o que fazer nesse período aí de quarentena, tranquilo, pessoal? Eu sei que é um período difícil, é um período assim que vocês vão passar por fortes emoções aí. Eu tô ligado como é que funciona, mas hoje eu vim aqui passar algumas dicas para vocês, cerca de 7 ou até mais dicas aí. Vamos trocando uma ideia, beleza? Vamos estar tanto o pessoal aí do Instagram quanto o pessoal do YouTube tá perguntando aí, trocando ideia. Tranquilo? Então, pessoal, vamos ao seguinte. Primeiro passo, eu acho que um dos mais importantes, assim, principalmente, vou até desligar esse som. Vamos lá então, né? Eu acho que o primeiro passo nesse período de quarentena, assim, para você poder estudar, né, é tentar manter uma rotina, galera, né? E manter uma rotina não é uma coisa tão simples, tranquilo? Para manter uma rotina, você precisa definir o local onde você vai estudar. Isso eu acho que é um ponto bem importante. Como você está aí dentro da tua casa, né? Nesse momento, eu acho que definir um local como se fosse um cursinho, como se fosse a sua escola, enfim, o local onde você vai trabalhar também, você tem que definir uma certa rotina, tranquilo? A Sara Paixão, não tá conseguindo entrar lá no Insta? Vou estar tentando mandar aqui. Tenta lá, Sara, acho que deve voltar ao vivo logo logo, tá bom? Vamos ver o que pode ter acontecido no Insta. Voltou o pessoal do Insta que estiver assistindo aí? O pessoal que está falando que está dando uma bugada, é isso mesmo? Alguém fala aí alguma coisa? Vamos testando aí. Vou esperar um pouco então mais para continuar. Vamos ver esse problema aí.
Só eu do YouTube, tá? Tô vendo aqui se eu resolvo esse problema do Instagram, tranquilo? Vamos lá. Cortar isso aí na edição, né, diretor? Vamos ver isso aí. A tela tá congelada. Será que já voltou lá no Insta? Pessoal aí do Insta aí, dá um alô aí pra ver como é que estão as coisas. Tá travando demais. Pessoal aí do Insta consegue me ver agora? Enfim, galera, eu vou tentar seguir o horário aqui. Que mais essa câmera? Tentar seguir aqui o horário, beleza? Até para dar uma moral aí pro pessoal que tá acompanhando pelo YouTube. Não sei o que tá acontecendo no Instagram, tá dando problema. Vou tentar reiniciar aqui no Instagram. Vamos lá. Vamos ver aqui se eu dou conta de iniciar uma nova. Beleza. Né? Então vou iniciar aqui uma nova live. Aline, dá uma olhada pra mim que no Instagram tá dando problema. O pessoal não tá conseguindo entrar. Alô, alô, pessoal do Instagram aí. Beleza, agora tá, voltou. Tava dando um problema aí no Instagram, né? Parece que congelou, não sei o que aconteceu. Tranquilo. O pessoal vai chegando aí. Obrigado aí o pessoal do YouTube que esperou, tá? Vocês são demais, gente. Obrigado demais. Só de acompanhar aí. Beleza, então. Ah, como eu tava dizendo, né? O horário é horário, eu tentei começar às 6h30. Na verdade eu comecei, mas deu uma bugada aqui. Tá? O pessoal que tava lá no YouTube tava vendo os bastidores. Então é o seguinte, pessoal aí do YouTube, agora sim, o Instagram voltou, né? Tava congelado aí que vocês me falaram. Então vamos dar uma chegada lá, vem, vem, chega mais que eu vou começar. Tá bom? Então, pessoal, é o seguinte. Aí, Henrique, beleza, cara? Salve, Karen. Felipe também conseguiu voltar aí. Bacana. Então, pessoal, é o seguinte, né? Como eu estava dizendo, nesse período de quarentena, né, é muito importante vocês manterem uma rotina. Então, a primeira dica que eu dou para vocês nesse período seria manter uma rotina. Thiago, como é que eu faço, meu Deus, para fazer essa rotina aí? Pessoal, é o seguinte, uma rotina bem simples. Se você tinha uma rotina de ir para as suas aulas do ensino médio, se você está vindo para a escola normalmente, ou indo para a faculdade, ou indo para o cursinho, você vai tentar simular, ok? Simular a sua rotina anterior. Então, por exemplo, se você tinha uma rotina de ensino médio, provavelmente sua escola, ela já deve ter se adaptado nesse momento para poder te atender. Então, tente acordar nos horários das aulas, né? Até antes, na verdade, né? Nesse período de acordar, né, que acho que é o primeiro momento do dia, vale ressaltar alguns pontos importantes. No momento que você acordar, até você começar a estudar, tenta fazer um bom lanche, uma boa alimentação. Tranquilo? Além disso, galera, tenta trocar a roupa do pijama, né? Toma um banho, escova os dentes, joga uma água no rosto, beleza? E tenta trocar de roupa, colocar uma roupa assim. Tá travando. Tentar colocar aí uma roupa mais confortável, beleza? Para estudar mais uma de frente do pijama. Tranquilo? Satisfação, Dudu, beleza? Doutor Eduardo aí também. Galera que tiver aí já segue o cara é monstro. Então, galera, é o seguinte, manter rotina, então, uma boa alimentação, hidratação também, a galera às vezes esquece dentro de casa, então não tem aquele costume, porque na escola, na faculdade, no cursinho, direto dá aquela saidinha para ir no banheiro, né, tomar água, pá. Então tenta manter uma rotina bem parecida quando você estiver estudando, tira intervalos para você lanchar, intervalos para ir no seu quintal ou na sua janela, seja lá se você mora em apartamento, enfim, para dar uma respirada, tomar água, dar uma
aquela alongada, beleza? Vamos continuar aqui então. Nesse período também, galera, é importante você pensar um pouco sobre sua saúde mental. Essa é difícil, né, pessoal? Falei. Galera, saúde mental é muito importante, né? Então, sua vida, ela é baseada em relações interpessoais. Então, o que acontece na sua vida geralmente são eventos relacionados com outras pessoas. Principalmente momentos bons, né? Infelizmente, alguns ruins também. Então, as pessoas que vão constituir seu cotidiano. Então, se você está em casa, né, tenta manter uma boa comunicação aí dentro da sua casa, com seus pais, com seus tios, avós, seja lá com quem você mora, irmã, amigos. Tenta manter uma boa relação. E se você acabou ficando sozinho, também você pode utilizar aí da internet como um meio, justamente de comunicação, galera. Hoje em dia é tão fácil você fazer uma ligação por WhatsApp, de vídeo, enfim. Não só por WhatsApp, não precisa necessariamente ser por vídeo, pode fazer uma ligação, mandar uma mensagem. Então é importante você manter essa interação entre os amigos, entre os familiares, né? Principalmente nesse meio. E utilizar a internet para isso, certo? A internet é um meio ótimo, de uma ferramenta que você pode utilizar assim, justamente para não se sentir tão sozinho, né? Ela, dentro de um celular, dentro de um computador, tem todo mundo, então você pode sim. Continua mantendo contato com seus amigos, tanto da faculdade, da escola, os amigos pessoais mesmo. Então tenta manter essa boa comunicação, às vezes faz uma chamada em grupo, dá uma conversada, isso vai ajudar, tenho certeza que vai. Né? Eu acho que nesse momento não só estudar, né, tá sendo um foco assim, manter uma certa saúde mental para você conseguir dar continuidade, né, nesse período de estudo. Tranquilo? Então vamos primeiro construir a base, tenha uma rotina, define um lugar, isso é interessante. Tenta não ficar transitando de um lugar para o outro, né? Tipo, vai, hoje eu estudo na sala, amanhã eu estudo na cozinha. Não, tenta definir como se fosse um cursinho mesmo. Você define um cômodo aí, ou um local da sua casa, para você ir como se fosse uma escola, como se fosse um cursinho, uma faculdade, beleza? Eu mesmo aqui já tenho a minha mesinha, né? E sim, aqui já vai tudo aqui. Daqui eu já trabalho, daqui eu já estudo. Então eu tive que me organizar aqui também, né? E véio, é isso mesmo, velho. Chamada em grupo, cara, é muito bom pra você relaxar, né? Trocar uma ideia com seus amigos, assim. Principalmente nesse período aí que eles estão passando por um momento muito parecido contigo, né? Então eles também estão com ansiedade, eles estão com dificuldades aí, cada um com seus tipos de problema e níveis, né? Mas acho que compartilhar tudo isso aí com um amigo, com uma amiga, né? É muito interessante também, né? E também falando em qualidade de vida, né? Aproveitar esse gancho aí, beleza? Vou até tomar um gole d'água aqui. Bebo água, galera. Vamos lá. Aproveitando esse gancho, né? Falar um pouco sobre os exercícios. Exercícios físicos, né? Eu sei que tem pessoas e pessoas, mas sempre tenta manter alguma rotina de atividades. Às vezes você não curte muito fazer um exercício assim, mais parecido com a musculação em casa, mas você pode fazer uma dança, pegar algum vídeo no YouTube se você às vezes gosta, né? Ou se você também nunca tentou praticar, comece a praticar, tenta fazer uma flexão, um agachamento, algum tipo de exercício assim, que você, até um alongamento seria bom, né? Também se importar de ir lá um pouco lá, tentar pegar um sol, não sei direito como é que é na sua casa, mas tenta pegar um solzinho, dar uma relaxada, entendeu? E agora sim, vamos falar sobre os estudos, né? Que acho que a maioria de vocês está aqui pensando nisso. Então constrói toda uma base, constrói uma saúde mental, uma qualidade de vida, tanto alimentação, né, quanto hidratação e exercícios físicos, que isso vai te ajudar bastante aí na hora dos estudos. Tranquilo? Então, define o local, define a rotina, né? Como é que faz isso, Thiago? E agora que é a parte difícil, né? Planejar é fácil, e executar, né? Executar é o seguinte, galera, primeiramente, você tem que pôr as cartas na mesa, certo? Ou seja, bom, traça uma meta, né? Ah, essa semana, ou esse mês, ou esse dia. Então traça uma meta diária, uma meta semanal, uma meta mensal, né? A gente não sabe até quando a gente vai ter que viver nesse tipo de convívio, mas é interessante pensar em metas curtas, médias e longas. Aí, tranquilo? Então pensando na meta diária, né, na meta semanal e na meta mensal, eu gosto de começar do macro para o micro. Tranquilo? Primeiramente, pensando no macro, né? Você vai ter que definir suas atividades básicas, aquelas atividades que você tem que fazer, né? Sejam do cursinho, da faculdade ou da escola. Então, pega essas
esses problemas básicos, às vezes até trabalho, né? Às vezes você está aí também fazendo home office, né, nesse período aí, e está tentando aí conciliar com o período de estudo. É interessante você dividir o tempo que você tem para fazer atividades extras aí que você possa fazer o seu vestibular. Então, primeiro define o tempo que você tem para depois dividir. Então, define seu tempo, define o que você tem que fazer. Se for faculdade, né, define os trabalhos e as aulas que você tem que assistir. Se for cursinho, define as apostilas que tem que fazer, as aulas que tem que assistir, tranquilo? E após definir isso tudo, você começa a distribuir isso em horários, né? Não tenta fazer tudo meio que jogado, tenta definir uma meta. Por exemplo, hoje eu quero assistir uma aula sobre Grécia Antiga e quero fazer 10 exercícios. Isso de tarde, né? De noite eu quero fazer exercícios de física, de movimento uniforme ali, que eu tô mal, eu quero fazer uns 15 ali. Então você tenta definir uma meta diária. E já pense no amanhã. Então, amanhã, como ontem eu estudei história e física, hoje eu vou começar a estudar e você alterna, entendeu? Eu gosto de colocar sempre um humanas e um exatas. Então, eu vou começar estudando aqui química e depois eu vou estudar uma matéria de humanas, sei lá, geografia. Então, tenta alternar matérias de humanas com exatas. Tenta não pesar muito nas metas. Você pode ter uma meta diária, duas. Eu recomendo no máximo você ter três metas. Então, estudar no máximo três conteúdos aí. No dia, tranquilo? Vamos responder aqui a pergunta aqui da galera. O Vitor aqui perguntou, tem que estudar 8 horas por dia para passar em algum curso? Pessoal, a hora que você tem que estudar, né, o período que você passa estudando, ele é muito relativo. Como eu já havia falado em outros vídeos, quem me acompanha aí, né, sabe que eu falo o seguinte, pessoas e pessoas, né, tem pessoas que têm uma carga educacional, uma carga de estudos bem maior do que outras, né? Às vezes por ter absorvido ou ter facilidade mais em determinada matéria, ou ter prestado mais atenção, ou ter tido mais investimento ali na educação, beleza? Então, por N motivos, tem pessoas que realmente têm mais conhecimentos que outras em determinados tempos, né? Então, às vezes você vai começar a estudar em cursinho, vão ter pessoas sim mais inteligentes que você. Aí o período que você precisa de estudo para poder render, isso vai variar de pessoa para pessoa. Tem pessoas que em 8 horas rendem uma quantidade X e outras pessoas conseguem render esse mesmo X em 4 horas, em 6 horas. Então, eu acho que o ideal, na verdade, é você estudar, tentar entender primeiro o seu corpo, ver até onde você aguenta em relação aos estudos, certo? No caso, quando eu falo aguentar assim, não é para você se chegar ao extremo de passar mal, eu falo assim, você conhece o seu corpo. Então, eu sei que em 3 horas eu já fico cansado. Pô, então você sabe que você aguenta 3 horas? Vamos tentar então amanhã 3 horas e meia, 3 horas e 20. Tenta fazer isso como um progresso, né? O estudo, galera, ele é um hábito, né? Ele é um tipo de musculatura que você tem que exercitar todo dia. Então, o tempo que você tem que estudar por dia não é uma coisa definida para te passar ou não no curso. Tem pessoas que estudam pouquíssimo tempo e conseguem a aprovação. Tem pessoas que estudam pouco e não conseguem, obviamente. E também tem pessoas que estudam bastante e não conseguem aprovação, e tem pessoas que estudam bastante e, obviamente, essas pessoas, em maioria, aí, em aprovação, ok? Obviamente, quanto mais você estudar, é proporcional à quantidade de conteúdo que você vai aprender. Claro que não quer dizer que você vai render nesse tempo inteiro, mas alguma coisa você vai aprender, certo? Então, não se enganem, o tempo não quer dizer rendimento, né? São coisas diferentes aí. Eu acho que o tempo, eu acho que você tem que utilizar o máximo de tempo que você tiver. Obviamente, sempre respeitando o seu corpo aí no limite, beleza? O Vitor Hugo que perguntou, né, qual que é o Instagram, é @prof.thiago.carvalho, beleza? Vamos continuar aqui respondendo as perguntas do pessoal. Essa aqui é da Sara Paixão. Eu estou no segundo ano de ensino médio e comecei nessa quarentena a estudar para o Enem e vestibulares, irei fazer esse ano. Então, beleza, galera, é o seguinte, se você está aí no ensino médio, que nem a nossa colega Clara, né, e parabéns à Clara aí que tomou a iniciativa de começar a estudar seu vestibular aí nesse período de quarentena, aproveitou o tempo livre, né? Muito bem, Clara, tá certa, tranquilo? Em relação a pessoas que estão no ensino médio, estão querendo fazer o vestibular para cursos assim como medicina, pessoal, eu entendo assim vocês nessa situação. Eu acho que o mais eficiente nesse período de ensino médio é ter um bom ensino médio, fazer bem o ensino médio, realizar as tarefas que os professores passarem, tentar realmente buscar outras formas de aprender, não só ali dentro da escola,
Então, busque vídeos, apostilas, para você sempre ser uma boa aluna ali dentro do ensino médio. Isso acho que esse é o primeiro passo. Você consegue ser uma boa aluna no ensino médio? Sim. Então, vamos começar agora a estudar para um vestibular que seja ou seriado, né? No caso, o pessoal de Brasília faz o PAS. Na Bahia também tem processos de seriados parecidos, né? Ou se você pode também começar a estudar para o Enem, né? Já pode ele fazer o Enem como treineiro e tudo mais. Então, nesse caso, se você está no ensino médio, você pode sim fazer um Enem pelo treineiro ou fazer algum tipo de outro vestibular, mas eu acho bom você começar pelas matérias do seu ano do ensino médio. Se você está no segundo, fazer as matérias do segundo. Se está no terceiro, fazer as matérias do terceiro. E, por fora disso, você quer ser um aluno assim que pensa em medicina, pensa em engenharia, um curso mais difícil, tenha a curiosidade de começar a estudar para o Enem, né? Tenta conciliar aí os dois aí, pega algumas provas do Enem anteriores, tenta dar uma olhada, tenta fazer. Também indico você se inscrever no Enem aí como treineiro, tranquilo? Agora vamos para a pergunta que responder o pessoal do Insta. Como é que eu faço para render? O render, né, é uma coisa bem, tipo, relativa também, né? Tudo aqui é muito relativo, acho que cada pessoa tem seu modo de estudar, não tem um jeito exato, mas a gente tenta simplificar aqui para vocês. Bom, simplificando, né, um rendimento, como é que você vai saber que está rendendo, né? É quando você consegue chegar a um ponto que você termina o conteúdo, fecha seu livro e você consegue explicar para alguém aquilo que você acabou de ler ou aquilo que acabou de exercitar. Por exemplo, imagina que você estava estudando uma matéria, sei lá, citologia, e dentro de citologia você estava estudando organelas, né? Você estava estudando organelas, e aí você listou todas as organelas, fez um resuminho, beleza, fechou o caderno, fechou a apostila, né? Aí você chegar para mim e conseguir me dar uma aula, me explicar sobre as organelas, a função de cada uma, entendeu? Sempre ficar naquela travada assim, eu acho que você rende quando você consegue entender a ponto de ser espontâneo você ensinar para alguém ou falar aquela informação de forma natural, sem consultar. Eu acho que o máximo de rendimento em um conteúdo seria esse. Entendeu? Agora vamos pro pessoal aqui do YouTube, né? Estudos de matérias por dia, cada uma dura em média 1 hora e meia, né? Tem que ver se consigo estudar mais que uma de boa. Tem vezes que eu estudo 2 horas de boa. Então tá vendo aí, ó, é o depoimento do Rick. Rick tá falando aqui, então é o seguinte. Tem matérias e matérias. Esse foi um bom ponto que ele colocou. Por exemplo, tem matéria que você vai fechar mais rápido do que outra. Vamos fingir que você é um aluno muito, muito, muito bom em português, certo? Você é um aluno muito bom em português, porém você não é tão bom assim em matemática. Então, obviamente, se eu colocar o mesmo horário que você estudar para você estudar português e o mesmo horário para você estudar matemática, nesse mesmo período de tempo você vai render muito mais em português do que em matemática. Isso é natural, porque você tem uma facilidade natural para isso, né? O que que seria o ideal, né? Principalmente ainda falando em rendimento, né? O ideal seria o seguinte: ah, eu tenho facilidade em português, eu sei que eu rendo bastante, então eu posso reduzir um pouco de tempo de português e aumentar o tempo de matemática. Assim você vai ter mais tempo, um tempo proporcional, um tempo de equidade entre as matérias. Então você tem que ter equidade entre as matérias. Lembrando que em vestibulares de alto rendimento, como para medicina, engenharias, também direito, né? Esses vestibulares aí, eles precisam de um rendimento maior, beleza? E para isso você tem que estar com equidade de matérias, ou seja, estar sabendo legal aí de tudo, tá? Não adianta só saber redação ou só saber matemática, tranquilo? Então o tempo vai ser relativo, vai ser natural, você vai se deparar com isso mesmo. Tem dia que vai conseguir fechar a matéria, tem dia que não, né? A intenção, galera, é reduzir isso, mas isso é bem comum. Sabe que isso é comum, tá? Eu tenho vários relatos sobre isso. Né? Então você tem que começar a prestar atenção justamente nisso. Se tem matéria que você não está conseguindo terminar, obviamente você precisa de mais tempo para ela, porque você tem uma certa dificuldade. Tranquilo, pessoal? Vamos ver aqui mais. Como saber se estou estudando no caminho certo? É justamente isso que eu estava falando. Se você já tiver a liberdade de ensinar alguém. Em relação a apostilas em PDF, né? Como estudar por elas? Isso é interessante. Isso vale tanto para apostila quanto para livro. Beleza? Essa é a pergunta aqui do Vitor. Vitor, é o seguinte, cara, geralmente essas apostilas elas têm um índice, então elas têm uma organização das matérias. Então você pega lá, biologia, vai ter lá, citologia, genética, tarará, tarará. Ah, matemática, funções, conjuntos, né? Periri, parará, geometria. Chega em física, papapá. Então essas apostilas geralmente elas vêm divididas. Basta você pensar, pô, eu tenho tanto tempo ali para estudar, né? E além disso, também tem um certo tempo ali para até o dia da prova. Então você tem que pegar esses dias, essas horas,
e começar a dividir o conteúdo a partir do material que você tem. Isso é um ponto importante. Então, estudar por meio de um material, justamente, você pode fazer isso, né? Você pode pegar seu material, geralmente ele tem um índice, né? Você vai listar os conteúdos que tem ali e você faz uma projeção, de tempo que você quer terminar aquele conteúdo. Ah, eu quero terminar em tantos meses aquela apostila X. Então, você precisa dividir as horas que você tem pelos dias que você tem até chegar na meta que você quer e ver se você consegue ou não dar conta do recado. Então, às vezes você precisa de mais tempo, às vezes você consegue fazer até mais rápido, justamente por essa questão que eu falei para vocês. Tem matérias que você tem mais dificuldade, tem matérias que você vai ter mais facilidade. Então, vai ser natural você render mais em umas do que outras, né? Geralmente, o pessoal aí tem muita dificuldade em matemática, né? Essa questão de física também, a galera também passa mal aí, né? Mas então vamos continuar. Passando outro dica aqui para vocês, em relação também à questão dos estudos, né? Lembrar que existe um momento que você teria que almoçar, então tenta manter isso o mais natural possível. Manter o almoço na hora do almoço, né? Manter o jantar na hora do jantar. Então tenta manter esses lanches que você naturalmente faria, no ambiente de cursinho, no ambiente escolar. Tenta repercutir isso em casa, isso é muito importante, né? Em relação também às matérias, né, o pessoal fica muito preocupado em horas, né? Que nem o pessoal está perguntando aqui em relação às horas de estudo. Ah, tem matéria que eu consigo, que eu dou 2 horas para estudar, tem matéria que eu dou 1 hora e meia. Então isso vai ser bem relativo. Saiba fazer pausas, né? Como assim? Como é que eu vou saber fazer uma pausa? Né? Se você está lá, está estudando, galera, e você está ali só vegetando, assistindo a videoaula, ou você está só vegetando ali, errando todos os exercícios, provavelmente tem alguma coisa acontecendo ali, né, com você. Então tenta dar uma espichada, né? Às vezes você está com falta de vitaminas, então tenta sempre lembrar de repor as vitaminas, né? O pessoal geralmente fica pensando muito nos macronutrientes, né? Pensa só carboidrato, proteína e lipídio. E acaba esquecendo das vitaminas, esquece de alguns minerais aí que são essenciais aí para o seu metabolismo funcionar legal. Então, às vezes, muitas queixas aí de alunos com depressão, com ansiedade, vem justamente dessa questão alimentar, né? Não necessariamente vem de uma questão ali de falta hormonal, enfim. Em relação aos resumos aí, o Rick está perguntando. Rick, cara, é o seguinte, em relação ao resumo, né? Eu acho que isso é uma coisa também que varia de pessoas para pessoas, né? Então vocês estão vendo aí hoje que é a live de estudo único, né? Pessoal aí, para você render mesmo, você tem que ter uma coisa bem única para ti. Você precisa de um tipo de estudo, um tipo de acompanhamento que seja específico para você conseguir explorar de melhor forma o rendimento, né? O cursinho, ele consegue abrir as asas justamente para alguns em relação a isso, mas outros ainda precisam de um empurrão a mais, precisam de uma orientação a mais. Acho isso é muito interessante. O resumo é sim uma boa forma de fixação, né? Justamente naquele momento que eu estava falando para você, de que se você tiver a liberdade de explicar um conteúdo para alguém, você provavelmente está rendendo mais naquilo que você está pegando a manha ali, entendeu? Então é o seguinte, quando você faz um resumo, você tem que fazer um resumo correto. Então não adianta só você fazer um resumo. Fazer um resumo não quer dizer que você vai aprender. Isso é interessante entender também. Fazer um resumo não quer dizer que você aprendeu aquele conteúdo. Quer dizer que você fez um resumo. Agora, o jeito que você faz o resumo, aí sim, meu garoto, aí faz diferença. Por que que faz diferença? Vou explicar para você como é que faz um resumo aqui rapidão. Ó, tem pessoas, tem gente que gosta de fazer aquele resumo bem colorido, bonito. Tem pessoas que gostam de fazer aquele resumo bem seco e grosso, né? E tem o pessoal que tenta ali fazer bonito e não dá conta. E o pessoal que nem gosta de fazer, né? Então vamos falar um pouco sobre cada tipo aí, tranquilo? Em relação aos resumos, gente, o que eu aconselho vocês a fazerem? Estuda a matéria antes, tá? Seja pelo livro, pela apostila, dá uma estudada antes, ok? E tenta fazer o resumo sem copiar, né? Muitos de vocês provavelmente devem se identificar com isso, de o seguinte, tá ali fazendo resumo só copiando. Você não está aprendendo nada, cara. Só copiar aquilo não vai te fazer aprender. O que que seria legal? Você ler o texto base, ou assistir a videoaula, ou ter a própria aula, e tentar pôr no papel o que você aprendeu. Obviamente você não vai conseguir escrever tudo que tem ali que você assistiu, que você pegou. Aí você vai fechar o resumo, abrir tua apostila, abrir tua aula ali, assistir de novo, até você conseguir fazer um resumo o máximo possível ali sem copiar. Então o ideal de fazer um resumo é isso, né? Obviamente vai demorar um pouco mais, você ficar lendo e relendo até conseguir fazer sem copiar, mas isso com o tempo fica prático, fica rápido. Então eu acho interessante você fazer resumos curtos e objetivos, né? Então, um resumo trabalham com palavras-chave dentro de conteúdos aí. Então é interessante sim você fazer um resumo.
Claro que tem pessoas aí que não gostam de fazer muito resumo. Eu, pessoalmente, assim, não sou muito fã, né? Mas eu tenho outro tipo aí de absorver o aprendizado, assim. Claro que tem alguns momentos que eu recorro, sim, a um recurso mais visual. O resumo é interessante isso. Recorrer a recursos visuais. Muitos dos alunos utilizam os resumos. Eles têm tido um ótimo desempenho, né? Ótima melhora. Então, o resumo ele faz bem, dependendo da pessoa. Eu acho que o que mais importante aqui é perguntar é o seguinte: se você está fazendo um resumo de forma correta, se a qualidade do seu resumo está boa. Se você simplesmente copiar, aí sim eu te falo, você não está aprendendo nada. Tranquilo? Como faz para revisar a matéria de forma correta, para não esquecer a matéria? Isso é uma boa pergunta também, né? É o seguinte, em relação ao esquecimento, ele é natural, né? Vocês provavelmente nem lembram do que vocês almoçaram hoje, né? Imagina a matéria que você aprendeu semana passada. Meu Deus, né? Como é que eu vou fazer isso aí? Então, assim, você precisa de estímulos para lembrar, né? Obviamente, para você conseguir aprender de forma que não esqueça mais a matéria, justamente vai demorar um certo tempo. E para isso, exige uma prática diária. Aí que entra o negócio, né? Então, se você tem dificuldade em algum conteúdo, eu te aconselho a manter uma prática diária de estudar ele. Eu acho que assim é a maneira mais fácil de você realmente fixar um conteúdo, tá? Para revisar, eu acho que uma maneira mais ideal, se você já fez um resumo, seria revisar o resumo. Mas além disso, seria você realizar exercícios. Eu acredito que se você teve uma boa qualidade na hora de estudar determinada matéria, determinado conteúdo, eu acho que o exercício, o simulado, ele é a melhor forma de revisão, ok? Então, a melhor forma de revisão que eu acho, assim, na minha opinião, seria justamente isso, a questão dos simulados, que faz questões e ler o resumo que você já tinha feito. Eu acho que isso é uma boa ideia, tá? Por quê? Agora vamos lá, focando nas questões. Como é que faz uma revisão pelas questões, ok? Não basta você simplesmente ver o que errou e simplesmente aceitar o gabarito. Muitos estudantes aceitam, simplesmente aceitam o gabarito, isso é um problema, tá bom? Qual que é a recomendação aí para você? É destrinchar item por item. Então, pegou um simulado, pegou uma prova anterior que você está querendo praticar aí, tenta sempre, galera, simular de verdade, né? Então, tenta simular o tempo, tudo certinho. Na hora de corrigir, tenta listar os conteúdos e estudar parte por parte sobre por que que você errou, ou por que não era outra alternativa, por que que era letra D em vez de letra A. Então você tem que destrinchar o conteúdo. Eu acho que essa é a melhor forma de revisar. Simplesmente fazer a questão e simplesmente você chegar lá e falar: ah, essa é letra D porque é letra D. Isso não vai ajudar não, tá bom? Então a forma correta seria você pegar o simulado, pegar a prova anterior e destrinchar item por item, né? Para os meus alunos aí que já estão há um tempo comigo, eles sabem que a gente resolve muita prova junto aí, eu sento e faço a prova com eles, e eu vou fazendo item por item lá, justamente ensinando isso. Tranquilo? Qual o método de associação que eu utilizo, né? E o que eu prego também? O método que eu gosto de utilizar, pessoal, seria por imagens. Então, eu acho que a associação por imagens, eu acho que ele é uma boa técnica, né? Então, associar imagens aí para cada coisa, né? Não sei se vocês já fizeram algum tipo de acompanhamento com alguma criança que está fazendo inglês, ou se vocês mesmos fizeram inglês pequenos, ou na escola mesmo, né? Vocês devem lembrar que do início, assim, para aprender essa nova linguagem, a gente vê muito por associação de imagens, né? Então você bota uma foto lá de um cachorro e coloca dog embaixo, né? Coloca uma foto de um gatinho, né? Miau, miau, e coloca cat embaixo. Então você começa a associação por imagens. Então, dentro do estudo, é interessante também isso. Vou te dar um exemplo, né? Você pode ver aqui, quando você vai estudar, por exemplo, modelos atômicos, né? Modelos atômicos lá, que tem Dalton, tem Rutherford, tem Bohr, tem Thomson. Então, vale a pena você associar cada modelo atômico com o tipo de imagem, porque é muito frequente os vestibulares cobrarem isso. Eu acho que dentro da biologia também as imagens são muito importantes, certo? Você saber cada estrutura celular ali, às vezes ele pode perguntar uma organela para você. Dentro de humanas também, não esqueci de história, não esqueci de geografia. Eu sempre passo para os meus alunos o seguinte: começou a estudar um conteúdo de história, por exemplo. Vamos lá, a gente está estudando Brasil Colônia. Ah, a gente está estudando agora, sei lá, o arcadismo. Então, quando você for estudar Brasil Colônia, for estudar o arcadismo, for estudar Renascimento, seja lá o que for dentro de humanas também, né, seja filosofia também, vai estudar Sócrates, vai estudar Platão, coloca lá no Google Imagens.
Você botou o ponto lá? Se você botar Sócrates, Platão, Aristóteles, né, que são os filósofos antigos, tu vai ver que vai ter uma imagem clássica lá, do cara apontando para cima, do cara apontando para baixo, isso é associação de imagens. Ah, você vai estudar Grécia Antiga, Roma Antiga, tu vai estudar Brasil Colônia, coloca um pouco lá no Google para você entender o contexto, a imagem do local, a geografia. Você vai ver, ah, tem montanha, não tem? Tem árvore, não tem? É deserto, é frio, é quente? Então, toda matéria que você estudar, ah, como é que era o pessoal? Como é que o povo se vestia? Né? Como é que o povo, como é que eram os costumes deles, como é que eram as artes que eles consumiam, como é que era a música, como é que era a literatura. Então, quando você começa a fazer isso, você chega num ponto que você já está tão interagindo ali na história, assim, você consegue ver as vestimentas, então na hora de estudar acho que isso facilita. Então, põe imagens, né? Em história você consegue colocar as roupas dos personagens, o contexto histórico, a geografia do local. Tem vestibulares que perguntam se o lugar é de montanha, se o lugar não é, se o lugar é plano, se é chapada, se é serra. Então, tem vestibulares que cobram esse tipo de coisa. Então, colocar as imagens no Google, isso não vai fazer nenhum problema para você, vai fazer ajudar. Tá bom? Em relação ao Renascimento também, você pode ver lá, você vai ter os quadros. Então, sempre o vestibular vai estar trazendo também tudo junto, porque as coisas aconteceram separadas. A história, a geografia, elas andam juntas, a filosofia vem junto, a sociologia vem junto, tudo está interligado, principalmente em humanas. Então, vale a pena você estudar um pouco de cada área ali, principalmente no resumo, galera. Eu vou dar uma live depois só sobre como estudar humanas, mas os resumos de humanas, eles devem ser feitos em linha de tempo, para você ter noção ali no tempo ali, o que que aconteceu e tal. É bem importante isso aí. Vamos ver aqui, ó. Estão perguntando aqui qual seria a minha opinião em relação a qual que é a parte mais difícil na caminhada para passar no Enem. As dificuldades, né? Elas variam bastante. Então, assim, eu pessoalmente eu tinha dificuldade em redação e dificuldade em português, né? Português e redação. Eu tinha muita dificuldade nisso, né? E eu tive que trabalhar, né? Eu tive que encarar justamente porque tinha um problema de aprender essas matérias. Então, eu tive que ir a fundo nelas. Eu tive que estudar mais, encarar que eu tinha esse problema e querer estudar mais sobre ela. Então, acho que assim, minha maior dificuldade, para mim pessoalmente, foi a questão do português, foi a questão da redação. E foi engraçado porque o que me salvou, né, o que me aprovou em medicina pelo Enem, justamente foi a redação com a nota alta. Então, acho que assim, o mundo dá voltas, né? É interessante você querer estudar mais, querer tomar como um desafio bom, estudar aquelas matérias que você tem mais dificuldade, beleza? Acho que essa é a parte mais difícil da caminhada aí. Como saber se eu aprendi um assunto para poder ir para o próximo? Cara, essa é uma boa pergunta, pergunta do brother aqui. O Felipe, cara, é o seguinte, deixa eu responder ele também. Tá. Primeiro pro Felipe. Felipe, é o seguinte, cara, saber que aprendeu realmente é uma coisa difícil, porque às vezes você pode fazer uns exercícios fáceis e eles serem, tipo assim, às vezes dá aquela falsa sensação que você aprendeu, aí cai um exercício mais difícil e você vai lá e prova, né? E não consegue ter uma média boa. Então, eu acho que assim, o aprendizado ele nunca vai ter um ponto máximo, né? Só que você também tem que ter uma noção que você não pode sempre também ficar travando no conteúdo, né? Isso já é um problema também. E eu acho assim, eu acho que um tempo massa para você passar para o próximo conteúdo seria você conseguir ter enxergado de forma geral o conteúdo por si. Vou te dar um exemplo, tá? Acho que em exemplos ficam mais fáceis aí. Dentro da química, você estuda os modelos atômicos. Né? No início, né? Você vê muita relação de massa, de número atômico, os modelos, depois você vai aprender ligações químicas, depois de ligações químicas você aprende interações, geometria molecular, enfim. Então existe uma progressão, certo? Eu acho que, por exemplo, em química, você primeiro entende o que é um átomo, certo? Depois de entender o que é um átomo, vai entender do que ele é constituído e quais foram as teorias que chegaram para dizer que ele é constituído disso. Então você vai estudar os modelos atômicos. Depois de entender quais são os modelos, o que é um átomo, tu vai começar a ver como esses átomos interagem. Então esses átomos vão interagir por meio de ligações. Beleza, agora ligação é o próximo passo. Então quando você começar a ter a visão geral, ou seja, conseguir ter estudado ou lido o conteúdo inteiro, você fizer uma revisão, obviamente você já pode passar para o próximo. Agora se você sentir assim que não ficou legal, ou se você errou muitos exercícios, geralmente eu gosto de falar assim, quando você está acertando menos que 80% dos exercícios,
vale ou 70%, né, dependendo da meta que você tem. Eu acho interessante você voltar, dar uma revisada antes de passar para o próximo. Então, acho que os exercícios são uma boa forma aí de aferir, né? Obviamente, tenta fazer um exercício aí com dificuldades diferentes para não dar falsas impressões, né? Então, coloca exercícios fáceis, médios e difíceis ali. Tranquilo? Vamos ver aqui que mais. Pergunta aqui do pessoal, ó. Como você indica os exercícios para resolver, né? Se eu resolvo no mesmo dia ou se eu deixo um dia só para isso? Isso é uma boa pergunta também. Eu acho que os exercícios devem ser praticados todo dia. Afinal, o vestibular, ao final de contas, né, é você ir lá fazer uma prova. E como você faz uma prova que é escrita, tem exercícios, eu acho interessante você praticar exercícios todos os dias, né? Então, eu acho bom você sim ter a teoria. Precisa da teoria, na verdade. Você precisa da base. Mas além disso, você também pode sempre estar colocando exercício no final de cada conteúdo. Eu acho interessante sempre fazer assim. Tentar fechar um pedaço de conteúdo ou um conteúdo inteiro por dia, né? Um ou dois, no máximo três, como eu estava falando para vocês. E após fechar esse conteúdo, você fazer exercícios e tentar praticar e ver como é que está esse seu rendimento em relação a isso. Tá bom? Que mais aqui o pessoal? Estou perguntando aí também como fazer para estudar mais, né? Então, como eu estava comentando aqui anteriormente, para você ter um bom rendimento, conseguir estudar mais tempo, aguentar mais tempo sentado, aguentar mais tempo rendendo, isso demanda prática, certo? Aquela história do inglês, de novo, você não vai aprender inglês de um dia para o outro, concorda comigo? Você não vai sair bilíngue assim, de um dia para o outro? Por esse motivo, você deve praticar, fazer exercícios todos os dias, estudar todos os dias, e eu acho que esse hábito, essa prática, ela vai aumentando com o tempo, então você vai criando uma maturidade de estudar, você vai criando uma maturidade cerebral. E a partir disso você consegue render e estudar mais. Tá bom? Cérebro Responde perguntou aqui, ó. Como passar em média faltando 6 meses? Cara, se você descobrir, você me fala também, que eu tô querendo saber. Brincadeira, pessoal. Acho que essa é a pergunta que o pessoal mais faz para mim, né? Quanto tempo demora para passar? Pessoal, isso é muito relativo. Vocês têm que entender que cada um é cada um. Eu sei que isso é difícil, mas cada um é cada um. E é assim. Tem pessoas que conseguem sim passar em 6 meses? Sim, mas essa pessoa tem uma carga educacional, tem uma base, tem um conhecimento prévio antes de começar esses 6 meses, né? É como se fosse assim, todo mundo vai fazer uma corrida daqui a 6 meses, tá? E nessa corrida, todo mundo vai chegar lá, vai chegar o dia da prova, esse pessoal vai fazer essa corrida. Porém, tem pessoas que vão ter para essa corrida, e é uma corrida longa, beleza? Então vai ser uma corrida longa, durante dias aí, passar correndo e tal. Aí tem pessoas que vão correr descalço, né? Tem pessoas que vão correr com tênis bom. Tem pessoas que vão correr sem água e tem o pessoal que vai correr com água. Tem o pessoal que vai correr com boné, tem o pessoal que corre sem boné. Tem o pessoal que vai correr de óculos, tem o pessoal que vai correr sem óculos. Então, obviamente, aquela pessoa que tem uma carga de estudo maior, uma pessoa que está mais tempo estudando, uma pessoa que teve um bom ensino médio, conseguir manter uma média boa de estudo, uma média boa das notas. Obviamente, essa pessoa em 6 meses, ela teria chance de chegar mais longe, porque ela teria óculos para correr, ela teria boné para se proteger do sol, ela teria um tênis bom para correr, ela teria uma água para tomar se ela tivesse sede. Agora você, se você está aí começando a estudar agora, né? Em 6 meses é difícil você chegar nessa corrida e ganhar ela sem ter um tênis bom, entendeu? Vocês estão entendendo a minha analogia? Não estou querendo desmerecer ninguém, mas estou falando o seguinte. Que é importante você entender que pessoas que passam rápido em medicina, obviamente, elas já têm uma carga maior ali. Pessoas que demoram mais tempo, obviamente, ela vai chegar, essa pessoa vai passar. Eu sei que às vezes a pessoa fica ansiosa, ela quer que chegue logo, eu entendo esse momento. Mas as pessoas têm que entender que existe uma fila. E essa fila da medicina, né, é justamente por esse motivo. Tem pessoas que estudaram mais que outras, tem pessoas que estão mais capacitadas do que outras. E não quer dizer que você nunca vai chegar, não quer dizer que não vai chegar só hora. Vai chegar a sua hora, certo? Você só tem que ter paciência e continuar mantendo a consistência, mantendo ali suas atividades diárias, mantendo sua rotina, que uma hora chega lá. Mas eu acho que milagre não existe na medicina, principalmente. Em 6 meses é complicado te prometer se tem como ou não passar. Eu digo para você que existe sim a possibilidade para certas pessoas, para as outras nem tanto, beleza? Para mim mesmo, passeando no cursinho aí. Meus alunos também, tem alunos que passam mais rápido, tem alunos que passam demoram mais tempo,
Mas eu acho que todos passam. Eu acho que todos que passaram até hoje têm uma coisa em comum, que é que eles nunca desistiram. E eu acho que essa é uma mensagem importante aqui. Até já está chegando no finalzinho da live. E eu acho que a mensagem é justamente isso. Se você quer estudar, se você quer criar uma rotina de estudo, tanto na quarentena quanto para a sua vida, eu acho interessante o seguinte, pessoal. Não desistir. Então, principalmente nesse momento que é difícil, eu acho que não desistir, perseverar, acho que tentar manter a rotina vai ser muito importante para você nesse momento. Beleza? Em relação à média de exercícios que estão perguntando aqui por dia, eu tenho um número que eu gosto bastante. Eu acho que por matéria, 20 exercícios é um número legal. Quem é meu aluno aí conhece. Eu sei que assim, o ideal, cara, é você ter muito exercício mesmo para fazer. Muito, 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 muito mesmo, sacou? Fazer o máximo que você conseguir por dia. Claro que sem deixar a teoria de lado, beleza? Mas a partir de 20 tá legal. 20 é um número bom. Mas tenta fazer o máximo que você conseguir, ok? Estão perguntando aqui, ó. Meu ex-espadastro passou em medicina na sexta tentativa. Hoje ele é médico em duas empresas grandes. Aqui no Rio Grande. Massa, velho! Então, justamente isso. Não é de primeira que você acaba passando, nem de segunda. Tem pessoal que passa de primeira, tem, mas isso é muito relativo. Eu acho que o que tem em comum aí, tanto com os alunos que passaram, quanto comigo, também conto como exemplo que o colega acabou de dar aqui no chat, é justamente isso, galera. Esse cara não desistiu também. Ele, depois da sexta tentativa aí, bacana. Com que frequência simulados podem ser feitos, em sua opinião? Olha, sobre os simulados, eu penso bastante assim. Eu acho que o simulado ele deve ser feito de preferência toda semana, mas eu gosto de dividir. Como assim? Seria interessante você fazer mini simulados durante o dia. Então, por exemplo, todo final de estudo ali do seu dia, está acabando o teu estudo, que tal você pegar uma prova do Enem ou a prova do vestibular que você for fazer e tentar fazer ali 5 questões, 10 questões. Então, eu acho interessante você fazer uma prova picada ao longo da semana. 5 questões, 10 questões, que eu estava falando para vocês, no máximo 15 ali. E no final de semana, tentar simular pelo menos um simulado. Acho que o ideal seria isso, uma redação e um simulado no final de semana ali, né? Então, redações também são muito importantes ser praticadas. Acho que isso é uma coisa que o pessoal às vezes esquece disso, tá? Mas a redação é muito importante, fazer pelo menos uma aí na semana, tranquilo? De uma aí a duas, mas uma tá legal. Depende disso, se você tem mais dificuldade, obviamente você tem que fazer mais redações. E o simulado também, às vezes toda semana, ou uma semana sim, uma semana não, ou faz duas semanas com simulado e depois pula uma de descanso, né? Porque geralmente às vezes você só tem que botar um simulado no final de semana e às vezes você vai te desgastando um pouco. Então tenta fazer geralmente um picado na semana, ou você faz um final de semana, então você vê ali como é que fica melhor para você. Mas o importante é você fazer questões de provas anteriores daquela prova que você quer fazer, isso aqui eu acho que é uma chave importantíssima, beleza? Mais alguma pergunta, pessoal? Pensando em acabar com essa live aí. Fazendo aqui o convite também pro pessoal que está assistindo. Lembrando que amanhã também tem live, beleza? Não esquece, pessoal. Amanhã também vai ter live lá no Instagram. E eu também vou estar continuando aqui no YouTube aqui para chamar o pessoal para vir lá pro Insta, beleza? Então vamos responder aqui a última pergunta. Dicas de como responder as questões do Enem de exatas de humanas. Rick, é muito massa que você pôs isso, cara, porque é o seguinte. É um tema, quer ver? Eu vou até colocar aqui, ó. Vamos ter uma live sobre isso, cara. Vou te falar o dia aqui agora, cara. Lembrando que a gente está aqui, né? Hoje é o primeiro dia de uma sequência de lives. De boa, pessoal? E essa sequência de lives vai estar rolando todo dia lá no Instagram. Por isso que o pessoal do YouTube está achando estranho, mas eu estou chamando para o Instagram porque eu vou fazer live todo dia nesse horário, 6h30, lá no Instagram, tá bom? Justamente falando sobre temas de como estudar nessa quarentena, como estudar para o vestibular, beleza? Então é o seguinte, ó. Amanhã eu vou estar falando um pouco sobre outros vestibulares, vou falar um pouco mais sobre o Enem, tá bom? Aí lá pela quarta-feira eu vou estar aí dando uns conselhos como estudar matemática, que seria exatas, e também vou estar organizando uma live para falar sobre as humanas. Então vai ter live sim de humanas, vai ter live sim de matemática, de ciência da natureza, então vou fazer uma live para cada conteúdo explicando passo por passo, conteúdo por conteúdo de como estudar. Beleza? Tem que estudar inglês. Interessante, né? Os vestibulares, eles têm línguas estrangeiras, né? No caso, inglês, espanhol e alguns francês, certo? E acho sim importante você trabalhar justamente porque na maioria dos vestibulares, né? Principalmente o Enem,
ele vai trabalhar a questão de interpretação de texto. Então, o colega está perguntando aqui se precisa estudar a interpretação de texto na língua inglesa. Claro, se sua opção for inglês lá no seu vestibular, ou se você for fazer aquele processo de vestibular que só tem inglês como opção, você deve sim, olha o que eu falei, deve estudar interpretação de texto em inglês. Se a sua opção for espanhol também, deve estudar. Como é que você faz para estudar a parte de interpretação? Fazendo questões, lendo alguns textos, tranquilo? Agora, se você for fazer um vestibular que caia a parte gramatical de inglês, a parte gramatical de espanhol, eu indico você pegar uma gramática, pegar uma apostila, assistir um vídeo aí, beleza? Dá uma estudada nisso aí, tranquilo? Vale a pena. Rever os conteúdos básicos são importantes? Cara, isso é uma pergunta muito massa, porque é o seguinte, poucos alunos têm a humildade de querer estudar alguns conteúdos que foram passados no fundamental, às vezes lá no nono ano, e o aluno às vezes não quer estudar, mas às vezes são problemas de matemática que vão ajudar você a resolver questões do ensino médio, questões do vestibular. Então, são problemas ali de equações, problemas de funções, ali algum tipo de cálculo de radiciação, potência. Então, os alunos vêm tendo muita dificuldade, assim, principalmente em matemática, em português também, algumas regras ali que o pessoal acaba esquecendo, beleza? Quando começar a fazer os simulados, e meu Instagram, qual que é meu Instagram? Rick, meu Instagram é prof.thiago.carvalho. Carvalho. Aí, beleza, tu segue lá, beleza? Um abração. Então é o seguinte, quando começar a fazer os simulados, justamente isso, né? Eu acho que se você começar a fazer o simulado já de início, né? Você vai ter um choque porque vão ter conteúdos ali que realmente você não viu. Porém, eu acho que depois de um tempo assim já estudando, não necessariamente você precisa terminar de fechar o conteúdo para começar a fazer os simulados. Você pode sim estar iniciando aí os simulados antes de terminar o conteúdo, justamente para você começar a ter uma visão do que está vindo pela frente. Ou às vezes vem algum conteúdo ali do simulado que você já estudou no ensino médio, ou já viu alguma aula sobre isso, você vai lembrar que tem que estudar aquele conteúdo. Então, o simulado ali é interessante para te lembrar alguns conteúdos que você precisa ainda estudar e alguns conteúdos que você precisa revisar. Então, o simulado ali é top. Eu acho que quando começar a fazer logo antes, né, acho que o simulado ali é um ótimo método de aferir seu rendimento, aferir se você está indo bem, beleza? Então, acho que é isso. Eu acho que sem mais perguntas, né? Pessoal, Fernanda, começou 6h30, mas vai estar gravado aí, você pode estar acompanhando, viu? Fernanda Andrade está perguntando aí. E lá no Instagram, também acompanha lá no Instagram, que lá vai também estar gravado, beleza? Vale a pena você conferir lá, tá bom? Então, Fernanda, dá assistida lá no Instagram, tá bom? Pessoal aí do Insta, tudo certo? Um grande abraço, né? Lembrando que amanhã tem live de novo, 6h30, pessoal. Então amanhã lá no meu Instagram, 6h30, eu vou estar falando aí sobre vestibular, sobre Enem, tá? Como vocês devem estudar para esse tipo de prova, qual que é a diferença do vestibular para o Enem, a gente vai discutir sobre isso e vai falar um pouco mais sobre as matérias, tranquilo? Vai ser uma live super bacana, tá bom? Então acompanha lá, pessoal. Muito obrigado a todos aí que ficaram até o final, que acompanharam, beleza? Fica com Deus, pessoal. Encerrando aqui no YouTube. Um forte abraço.